Um dia constantemente hoje é sexta-feira dia 11 de junho final de semana chegou E aí hoje nós vamos iniciar hoje nós vamos ter três atividades língua portuguesa matemática e artes tá A atividade de artes ela vai precisar de material extra, então, se não der para entregar hoje, não tem problema, vocês entregam depois, tá bom? Então, vamos lá. Nós vamos iniciar com o nosso livro de língua portuguesa. Nós vamos hoje fazer a página 51, 52 e 53. Eu mudei a sequência da apostila, porque ontem nós finalizamos. Eu achei melhor finalizar a, a interpretação de texto juntamente com a leitura, né? Acontece, né, os planejamentos. Então, vamos lá. Hoje nós vamos fazer a página 51, 52 e 53, tá? Bora lá. Caminhos da língua é a página 51 e é o uso do SS, C, C cedilha, SC e SC cedilha. Bora lá? Aí o primeiro diz assim: leia as palavras a seguir em voz alta aterrizar ou aterrissar, né? disse, assistir, professora e travessura. As letras que vêm antes de SS nas palavras do quadro são vogais ou consoantes? Então, olha só. Antes dos dois SS são vogais ou consoantes? Que vêm antes dos dois SS são vogais, né? Então, aí vocês vão responder. B. As letras que vêm depois dos dois S's são vogais ou consoantes? Copias. Aí vocês vão colocar, de responder novamente, né? O que vem depois do, dos dois S's. E vão copiar as palavras lá da, do retângulo lá em cima. C. Faça uma pesquisa no dicionário. Ou vocês vão usar o próprio Google mesmo e converse com o professor e com os colegas, existe alguma palavra na língua portuguesa que comece com dois S? Aí eu vou deixar vocês pensando, tá? Vamos recordar o encontro de duas letras que representam juntas o único som é chamado de dígrafo. Então aqui nessas palavras que nós acabamos de ler, por exemplo, professora, como os dois S são pronunciados de uma vez só, então é um encontro de dois Ss que tem um único som, nós chamamos de dígrafo, né? O som representado pelo dígrafo SS é o mesmo que o som representado pela letra S. Em qual palavra, em qual, aliás, vou ler, vou ler de novo. Ó. O som representado pelo dígrafo SS. É o mesmo que o som representado pela letra S em qual palavra? Ó, S. s, s né? Esse é o som da palavra professoras, né? Esse é o som dos dois S juntos. Agora, na palavra asa e sapo e professora, asa tem o mesmo som que sapo? O S tem aqui o mesmo som? Dos dois S lá de professora? Hum, será, hein? Aí vocês vão marcar o quadradinho correto. Qual que tem o mesmo som dos dois S de professora? Sapo, professora ou asa? Né? Bem diferente aí os sons. Leia a palavra do quadro em voz alta. Começar, acontecer, espaço, açúcar, cinema e cereja. Nessas palavras, as letras destacadas representam o mesmo som? Sim, né, gente? Apesar de ter o C cedilha, o C aqui, eles têm o mesmo som. Existem palavras que começam com C cedilha? Não, gente. Não existe palavra que começa com C cedilha na língua portuguesa. Não existe, não existe. Isto não existe, tá? Não tem. Entre as palavras escritas com C cedilha, existe alguma seguida, ou seja, que vem que, logo em seguida, né? Tem as vogais I ou E. É. Aqui tem C cedilha. Logo em seguida, tem a vogal I ou E, é, das que estão representadas aqui. Aí vocês vão ver. Agora nós vamos lá para a página 52, certo? Bora lá. Em dupla. Quer dizer, você e Deus, né? Graças a Deus. Com base nas respostas de vocês, nas atividades 1 e 2, marque com X as afirmações verdadeiras. Na língua portuguesa não existe palavras que começam com SS e C cedilha. Se for verdadeira, faz um X no quadrado. O C cedilha pode ser seguido de, das vogais A, E, I, O, I, U. Diante das vogais E e podemos usar C para representar o som de S, como na palavra sol. Vocês vão analisar e vão ver se é verdade. Se for verdade, vocês marquem o X. O dígrafo SS só aparece diante das vogais A, O e U. Aí vocês vão, vão analisar e marcar se é verdadeiro, certo? Vamos lá para o 4. Leia as palavras a seguir em voz alta. Crescer, piscina, cresça, desço. Circule as vogais que vêm depois das letras destacadas. Então, se você reparar, aí tem umas uma, as letras estão em negrito, um preto mais forte, e vocês vão circular as que vêm depois dessas letras que estão destacadas, tá? Quais são as vogais que vêm depois de SC. Aí, vocês vão colocar aqui quais são as vogais que vêm depois do SC. Quais são as vogais que vêm depois de SC cedilha? Então, presta atenção: que são, tem SC e SC cedilha, presta atenção aí, tá? Bora aqui para o nosso retângulo das informações. Assim. Como o grupo SS, os grupos SC, SC e eh, cedilha também são dígrafos. Usamos SC antes das vogais A, ou desculpa, antes das vogais E, e I, como acontece em adolescente e piscina. Usamos né, SC cedilha antes das vogais A e O, como em nasçam e desço e a observação aqui no final. Quando o grupo SC antecede as vogais A, O, E, U, como em escada, escola e escuro, é considerado encontro consonantal, pois cada consoante representa um som. Então, olha só, vamos deixar bem claro: o dígrafo é quando eu pronuncio e ele sai de uma vez, né? Num único som, escola já não é isso que acontece. Tem o um encontro do sc, mas esco, né? São dois sons diferentes. Então, não é mais considerado um dígrafo, em sim, um encontro consonantal, o um encontro de duas consoantes, certo? Belezinha, galera. Vamos lá para o quinto. Complete as palavras com dígrafos SC ou SC cedilha. Mas está muito fácil, é só você seguir as regrinhas aqui do retângulo que você vai conseguir responder aqui, preencher as palavrinhas numa boa, tá? E aí nós vamos para os um Jogos e Brincadeiras da página 53, que também está bem legal. É um desafio SS, e C. Uma fada atrapa atrapalhada tocou com sua varinha mágica as palavras que estavam organizadas na nuvem. As palavras ficaram bagunçadas e algumas delas viraram desenhos. Eita, fadinha atrapalhada, né? Ajude a fada a reorganizar as palavras. Escreva essas palavras no quadro a seguir. Escreva também o nome do que está desenhando. Certo? Então, olha só. A fadinha passou lá e bagunçou, foi tudo. Então, vocês vão ter que colocar dentro das colunas, das três colunas, né? Palavras como SS, com C cedilha e com C. Mas também vão escrever o nome dos desenhos que estão aparecendo aqui. Menos a fada, porque a fada não tem SS, C cedilha e nem C, certo? Então tá muito fácil hoje a atividade de língua portuguesa. Hoje nós estamos trabalhando a ortografia, certo? Bora lá para nossa atividade de matemática. Bora lá, galera. Hoje nós vamos fazer a página 36 e 37 de matemática, né? Bora lá. E vamos lá, pessoal. Olha só, ontem nós vimos os termos da adição, como que nós temos que nos referir a cada parcela, o total ou a soma, que é o resultado da adição. Nós conhecemos também as, as partes, né, os termos da subtração, que é o minuendo, o subtraendo, e aí o total nós chamamos de resto ou diferença, né? E hoje nós vamos falar das propriedades da adição da página 36. E 37. Vamos lá. Primeiro exercício. Amanda e Caio participaram de uma gincana. Observe o que eles estão dizendo e faça o que se pede. Eu fiz 235 pontos no primeiro jogo, e 170 pontos no segundo jogo. Eu fiz 170 pontos no primeiro jogo, e 235 pontos no segundo jogo. Escreva uma adição para indicar quantos pontos cada criança fez. Amanda, né, você vai fazer aqui a continha, ficou com tantos pontos. Caio, você vai fazer a continha aqui dos pontos deles, e o Caio ficou com quantos pontos depois que você somar? Muito bem. Depois vamos lá. Compare as parcelas de cada adição que você escreveu no item A. Depois, relacione esse total com a pontuação das crianças em cada jogo. O que se pode dizer sobre esses números? E aí, eu quero que vocês percebam que aqui é tipo uma pegadinha, Eu quero que vocês tentem aí ver o que está acontecendo aqui, o que, que vai bater, comparação desses números, que vocês vão comparar para ver o que, que tem de diferente, de igual, tá? Para ver o que, que vai rolar. Vamos lá para a segunda questão. Calcule mentalmente o resultado de cada adição. 70 mais 30 é igual. E 30 mais 70 é igual. Do A até o D, vocês vão calcular mentalmente. Vou fazer esse cálculo bem rapidinho, tá certo? E você. Aí lá no 3 diz assim: Você precisou calcular o resultado de todas as adições da atividade 2? Aí você vai ter que ser. Sincero, né? Se você conseguiu calcular tudo de cabeça mesmo. E aí vamos lá: em qualquer adição, quando trocamos a ordem das parcelas, a, a, a soma não se altera, ou seja, o resultado não se altera, né? Essa é uma propriedade comutativa da adição da adição. A adição nos dá essa, essa brecha. Eu posso mudar a ordem da parcela que o total, a soma não será afetado na adição, tá? Agora vamos lá para a página 37. Em uma escola, há 125 alunos no terceiro ano, 152 no quarto e 164 alunos no quinto ano. Observe como os dois professores calcularam o total de alunos do terceiro ao quinto ano. Que há nessa escola e complete. Primeiro eu adicionei 125 e 152 e obtive tararã. Depois adicionei tarará e 164 e obtive pararã, porque vocês vão preencher essas lacunas aqui de acordo com as informações que os professores estão passando. Tá? Aí, aqui no final vai estar assim: há tantos alunos do terceiro e quinto ano nessa escola. Em qualquer adição, a soma não se altera ao associar as parcelas de diferentes maneiras. Esta é uma propriedade associativa da adição. Certo? Vamos lá para o quinto exercício de hoje, o último. De matemática, né, gente? Que ainda tem artes. O quinto, a propriedade comutativa, que é aquela que eu troco o, as parcelas de lugar e eu tenho o mesmo resultado, que é, na adição nós chamamos de propriedade comutativa. E vimos agora que na adição, se eu alterar, né, as par, a, ao associar as parcelas de um modo, de, de diferentes maneiras, né... Eu não vou ter alteração na minha soma no meu resultado, certo? E aí, essa parte nós chamamos de propriedade associativa da adição. Agora, nós vamos ler a, a quinta questão de matemática de hoje. Diz assim: Denise, Kleber e Carol estão jogando um videogame. Observe a pontuação de cada um, que cada um fez nas duas primeiras fases do jogo. Aí temos aqui. A coluna com os três nomes, Denise, Kleber e Carol. Na primeira fase, Denise fez 334 pontos, Kleber nada ou dó. Carol 293 pontos. Na segunda fase, Denise não ganhou nada, Kleber fez 225 pontos e Carol não fez nada também. Escreva uma adição para calcular o total de pontos que cada criança fez nessas duas fases. Então, vocês vão calcular o total de pontos da Denise na primeira e na segunda fase, do Kleber e da Carol, ok? No espaço maior, vocês vão colocar a continha, e aqui no espaço menor, vocês já vão colocar o resultado dessa soma, tá? Quando realizamos uma adição de duas parcelas e uma das parcelas é zero, a soma será igual à outra parcela. Por isso, dizemos que o zero. É um elemento neutro da audição por exemplo se eu colocar calcular 13 mais zero eu vou ter 13 porque o zero é nada é zero certo entenderam aí então tá muito fácil essa atividade de matemática show de bola também facinho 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 e aí agora nós vamos para a atividade de artes que também tá muito legal Bora lá. aula é, aqui nós estamos vendo como o corpo pode nos ajudar na, no desenho que o corpo também desenha E aí nós vimos a experimentação do artista o o, deixa eu ver o nome dele aqui que eu esqueci o nome dele é difícil é yetu ortueta o ortueta. Ele estava ali fazendo uma, ele fez ali né, os desenhos com as crianças e tudo mais, com carvão, né, num papel bem grandão, bem legal, né, de se fazer e deixou ali as crianças usarem o corpo à vontade. E aí o livro ele nos propõe uma atividade muito parecida e que vai ser muito legal quem puder fazer, certo? Então vamos lá. O corpo que desenha. Observe essa imagem. A artista Reiter Hansen usa carvão e grandes folhas de papel para fazer seus desenhos. Ela vai mexendo o corpo em uma dança delicada, passando carvão no papel enquanto dança. Então, olha que, que desenho lindo ela fez utilizando o corpo e a dança, certo? Aí, olha só, Reiter Hansen fez um grande desenho. Um desenho orgânico, isto é, um desenho feito com o um corpo. Depois, os desenhos são expostos em salas de museus e galerias de arte de todo o mundo. Olhando para essa imagem, o que é o riscador? E aí? É o, o carvão e o próprio corpo da artista, né, gente? Apenas o bastão de carvão ou todo o corpo da artista? Tudo, né? E aí aqui tem uma, um fique ligado, tem a indicação de um vídeo para quem quiser ver, né? Tem aqui embaixo um pouquinho da vida da Reiter da Hansen, que ela é uma artista que nasceu em 1970, é, ela vive ainda, né? É uma artista contemporânea, ela é dos Estados Unidos. Ela chama esses desenhos de gestos esvaziados, porque disse movimentar até esvaziar as possibilidades de um gesto. Então, já que a gente pegou aqui o espírito, a visão né, da Hansen, o que, que vocês vão fazer? A ideia do livro é o que vocês peguem um grande papel. E aí eu pensei nas cartulinas que vocês podem juntar umas quatro cartolinas grandes com fita adesiva, né? Ter carvão ou o próprio giz de lousa, aquele giz antigo, né? Que tinha aquelas lojas antigas. E utilizar também o seu corpo e os, o, esses riscadores para fazer esses desenhos aí de uma maneira bem legal, certo? Tia Rosângela, eu não vou conseguir comprar as cartolinas, tá? Eu não, nesse momento, eu não tenho recurso para comprar as, essas quatro cartolinas. Então, você pega um pedacinho de carvão em algum lugar carvão. Todo mundo tem um pouquinho, um pedacinho em casa, né? Jogado aí no canto, ou um vizinho tem também. E aí você faz um desenho utilizando aí no próprio caderno, né? O carvão, para que você também tenha essa sensação de como é desenhar com um elemento diferente, tá? E aí, para quem tiver e puder fazer essa experiência, vai ver que é muito legal, é muito rico e eu quero fotos desse momento, né, gente? É óbvio. Eu adoro fazer bagunça. Quando a gente tiver em sala de aula, vocês vão ver, vão, vão tudo limpinho para casa e quando volta, vocês vão ter que ficar na cândida. <laughs> aí aqui na página 20 diz assim: Desta vez os desenhos vão ser coletivos. E aí, por exemplo, nesse papel grandão, você faz desenho lá com o seu corpo, depois Alguém da sua família também pode entrar junto e fazer esse desenho com você, né? Vai ser bem, bem legal. Pessoal, chegamos ao fim da nossa aula de hoje. Fiquem com Deus. Tenham um excelente final de semana. Que Deus abençoe cada um de vocês. E até segunda, se Deus quiser. Cheiro!